Hoje é o dia que nós vamos dançar. E muito aqui no Calderola. Deixa eu ensinar o Marcos Mion a dançar. Eu a nova coreografia, toma, tudo. Eu gostei da sua roupa. Ó, é uma roupinha de bailarina, tem de tutu. É tutu. Tá na moda, me falaram que tá na moda. Você tem uma pra Maria Alice igual? Não, ainda não. Tem que ter uma igualzinha pra ela, vai ficar bonitinha. Olha aqui, ó, time da Virgínia. Olha só quem veio. Todo mundo junto aqui pra jogar o Calderola. Bora, você bacana. Não perca. Aliás, eu vou mostrar o outro lado pra vocês. Olha só. Oi, nós vamos explodir isso aqui. Olha quem tá jogando aqui. Do lado de cá. Olha que gata. Olha que coisa, ó. Que é isso, olha só. Que foi? Que foi? Amor, ah, você é muito bonito. Você é casado, hein, meu amigo? Cuidado, hein? Rafa, Álvaro e Lucas. Oi! E aí, mano? Suave. Tá na beleza, hein? Satisfação. Firmeza, mano? Tá aí. É nóis. Que honra, mano. Qual é o tênis de hoje? Demais. Obrigado por vir. Obrigado a você. Prazer. Sem palavras, meu querido. Sem palavras. Tudo bom? Muito obrigado. Eu sei que meu tio. Obrigado. Não perca isso. Demorei muito para chegar aqui. A coisa da humildade que é preciso. Obrigado pelo convite. É o seguinte, nós estamos aqui em posição de tropa, minha. Eu também.